E a equipe Aston Martin acaba de divulgar em suas redes sociais que o piloto Lance Stroll está recuperado e estará participando do Grande Prêmio do Bahrein. É, meus amigos e amigas, estávamos todos nós esperando que o Felipe Drugovich pudesse estrear já na primeira corrida dessa temporada de 2023 da Fórmula 1. Porém, infelizmente não foi desta vez. A equipe Aston Martin fez essa comunicação através das suas redes sociais e soltou até uma matéria no seu site. E lá explica um pouco mais sobre o acidente do Lance Stroll, que ele acabou caindo de bicicleta quando passou no buraco e precisou fazer uma pequena cirurgia no punho direito, que foi algo simples, segundo o Lance Stroll. E depois disso ele ficou focado na recuperação. Com isso, Lance Stroll recuperou rápido e poderá participar do Grande Prêmio do Bahrein, já estando presente amanhã, sexta-feira, no primeiro treino livre. Bom, então agora é continuar torcendo para que Felipe Drugovich possa, em breve, estar participando de uma corrida na Fórmula 1, já que além de ser piloto reserva na Aston Martin, ele também é piloto reserva da equipe McLaren. Então, tenho certeza que, em breve, Felipe Drugovich vai estar pilotando sim. Mas diz aí nos comentários o que vocês acharam dessa recuperação tão rápida do Lance Stroll. Fiquei impressionado, hein? Mas bom, assim que tivermos mais notícias, vou trazer para vocês aqui no Ponte F1. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar o seu like e voltamos em breve. Um forte abraço e tchau!